Bora lá. Opa! Estão avisando que está no ar aqui, então? Sejam bem-vindos ao Estratégia Carreira Jurídica, sejam bem-vindos à Coruja. Estamos aqui ao vivo para falar no nosso Hora da Verdade sobre o concurso para promotor de justiça do Estado do Mato Grosso do Sul. Eu sou o professor Henrique da Rosa e eu. Sou professor de Direitos Difusos e Coletivos aqui do Estratégia Carreira Jurídica e também de Legislação Institucional do Ministério Público, né? E nós vamos conversar, então, sobre difusos. Separei algumas coisas interessantes aqui para a gente ver, temas com alta recorrência em prova de concurso que eu vou te falar, eu vou te, vou te explicando aqui à medida que a gente vai conversando, mas deixa eu só, antes de tudo, habilitar o canal do Estratégia no YouTube aqui, que é para ir conversando com você ao vivo e a cores aqui ó. opa já tô me vendo aqui no canal do YouTube Dá, deixar aquele likezinho bacana né deixar aquele likezinho bacana aqui é... Maxson chegando Maxson meu querido olha só só para te avisar tá recebi aqui tuas tuas mensagens e tal mas eu tive um, um eu vou te responder isso amanhã mas eu tive um final de semana aí meio tumultuado é, e aí, eu né, vou, vou, vou com mais calma responder amanhã. Fica tranquilo aí que eu recebi as tu, tuas mensagens. O Maxson que sempre nos acompanha aqui no Estratégia Carreira Jurídica, a gente já conversa já tem um tempo. O que, que aconteceu comigo? Pessoal, vocês não, nem acreditam, né? Vocês sabem que, que Santa Catarina tá embaixo d'água, né? De, ou seja, parou de chover ontem, na verdade, mas a gente passou aqui por um período bem tumultuado passou aqui por um período bem, bem difícil, né? Na verdade. É, muita chuva teve deslizamento tal e eu fiquei preso na estrada fiquei um dia e meio preso na estrada sem conseguir alcançar aqui a minha cidade estava vindo de um outro lugar para minha terra aqui né que é Floripa, que é Florianópolis e aí a barreira caiu caíram quatro barreiras ali no ponto que eu precisava passar e aí eu tive que tive que que, que para outro canto ali não consegui chegar em casa fiquei um dia e meio nisso tudo com filha pequena com esposa tudo dentro do carro olha foi foi complicadinho ali mas agora passou o céu tá bacana de novo né tem previsão tem menos previsão de chuva então vamos tocar cheguei a tempo para a gente trabalhar aqui nossa aula e vamos tocar então ah, pessoal vamos lá direitos difusos coletivos deixa eu fazer aqui o meu Jabá rapidamente eu sou o professor Henrique da Rosa né é, promotor de Justiça em Santa Catarina, mestre doutor em ciência jurídica. É, esse aqui é meu Instagram, quem tiver interesse aqui em direitos difusos e coletivos, por gentileza, vai ser uma honra poder contar com a tua participação na minha rede social. Vai ser uma honra poder interagir contigo. Vai lá, me manda um direct, né? Eu atendo a todos indistintamente, indistintamente. Né? Se eu souber, eu respondo na hora. Se eu não souber, eu vou pesquisar, vou estudar e a gente vai aprender juntos, não né? E aí no meu Instagram, quem tiver interesse, vai ser uma honra poder contar com a tua participação. Direitos Difusos e Coletivos, vamos começar com a ação civil pública. Eu trouxe aqui, claro, além do tradicional, estou sempre buscando atualizar aqui as nossas aulas, os nossos entendimentos jurisprudenciais. Eu trouxe aqui a nata da lei da ação civil pública para tua prova do concurso do Mato Grosso do Sul, do MP de Mato Grosso do Sul. Cristiane também, boa noite, é, Cristiane Assis, e por gentileza, Cristiane Assis que já me acompanha no Instagram também, né? E por gentileza, eu quero só dizer o seguinte, olha, se você quiser tirar alguma dúvida, mandar alguma pergunta, quer, quiser interagir, vai ali no chat, eu estou olhando para você aqui na minha câmera, estou olhando para você aqui também no meu celular, que está aqui no meu púlpito, é, então eu estou aqui ao vivo no, no chat e ao vivo e a cores também na câmera, beleza? É, pessoal, Lei da Ação Civil Pública... Vamos começar com isso. Ah, e só para configuração do cenário aqui, ó. Essa aqui é a minha aguinha, tá? Hum, um litro e meio aqui, porque a gente vai falando, a boca vai secando, a garganta vai, vai secando e é necessário. Então não, não, Então, em vez de pegar vários copinhos, eu falo não, vou pegar um litro e meio de uma vez aqui, que já fica mais fácil, em vez de ficar trocando. Então, pessoal, olha só. Faz um tempinho, faz uns, que uns, uns dois, três meses aí. É, eu sigo o Estratégia no meu Instagram, né, e aí entrei lá uma publicação nova do Estratégia e tinha um vídeo meu editado falando basicamente o seguinte: Lei da Ação Civil Pública. Eu dizia o seguinte: que era uma lei pequena, que era uma lei batida, que era uma lei massacrada, que era uma lei que todo mundo conhecia, que era uma lei que já tinha sedimentado né, na jurisprudência, na doutrina. É uma lei que não é segredo para ninguém, a lei da ação civil pública, né? Todo mundo sabe, não é segredo para ninguém. Mas ela cai, ela cai muito e cai com muita frequência nas provas de concurso, tá? Então, apesar de tudo isso, sabendo de tudo isso, você sabendo, o examinador, sabendo de tudo isso, é uma lei que tem altíssima incidência na prova de concurso, principalmente para a Defensoria e MP. E o nosso foco aqui hoje é MP. Então a ação civil pública ela começa lá, na verdade no artigo 129, inciso 3 da Constituição. A Constituição Federal, ela fala apenas uma vez sobre a ação civil pública, que ocorre justamente no artigo 129, parágrafo 3 que é o que Princípio institucional, que é na tela cheia, princípio institucional do Ministério Público, não é? Quer dizer, princípio institucional não, desculpa, função institucional do Ministério Público. É, a Lei da Ação Civil Pública foi fruto de estudos, debates envolvendo professores, profissionais do direito, que a partir de meados da década de 70, e sob a influência da doutrina italiana e das class actions dos países de do sistema jurídico comum, notaram a necessidade de desenvolver ferramentas processuais mais adequadas para a solução. Dos conflitos de interesses transindividuais. Essa lei da ação civil pública ela é de 1985 e você sabe também que ela foi bastante reformada pela lei 8078 de 90, que é conhecidíssima como Código do Consumidor. Né? A lei da ação civil pública é seguramente o diploma jurídico mais utilizado pelas instituições que trabalham na defesa de direitos e interesses difusos e coletivos. E eu também me arrisco a dizer que a ação civil pública é seguramente a ação judicial mais ajuizada pelas instituições que trabalham direitos difusos e coletivos. Beleza? E aí, dentro do artigo 1 da Lei da Ação Civil Pública, a gente já sabe, né? Aqui a Cristina, muito obrigado por trazer a Lei Orgânica do MS na aula de Direito Institucional. Né? Tentarei assisti-la novamente. Bom, obrigado, acho que, era o, o, acho que era o mínimo que eu podia fazer, já que tinha aula de, de Direito Institucional, é trabalhar a Lei Orgânica do MP do Mato Grosso do Sul. Obrigado aí pela obrigado pela, pela, pela reverência. Né? É, e então, pessoal, ali o artigo 1 da Lei da Ação Civil Pública ela traz, ela, no caso, a lei, traz os objetos jurídicos trabalhados pela Lei 7.347.85. Então, o artigo 1 diz o seguinte, regem-se pelas disposições desta lei, sem prejuízo da ação popular, e a expressão sem prejuízo da ação popular significa dizer que uma não prejudica a outra e a outra não prejudica a uma. Né? Então, sem prejuízo da, da ação popular, as ações de responsabilidade por danos morais e patrimoniais Causados. Então, aqui nós temos ação de responsabilidade por danos morais e patrimoniais. né? Dano moral, dano moral coletivo. Tem uma emenda da ministra Nancy Andrigue, do Superior Tribunal de Justiça, muito interessante, né? Sobre o conceito de dano moral coletivo, que no meu humilde entendimento é o melhor conceito que eu já vi. Ministra Nancy Andrigue, dano moral coletivo, digita ali no site do STJ que você vai achar de cara, tá? Então, danos morais e patrimoniais causados. Ao meio ambiente, eu coloco ali a lei da Política Nacional do Meio Ambiente. Ao consumidor, eu coloco aqui a lei né, 8078, que é o Código do Consumidor, a bens e valores, bens e direitos e valor artístico, estético, histórico, turístico e paisagístico. A qualquer outro interesse difuso coletivo, esse aqui é residual, eu já volto para explicar. Por infração da ordem econômica, eu coloco ali a lei do CAD, ordem urbanística. A Lei 6766 de 79, Lei de Parcelamento do Solo Urbano, e a Lei 10257 2001, que é o Estatuto das Cidades. E ali no inciso 8, nós temos a honra dignidade de grupos raciais, étnicos ou religiosos. Eu coloco o Estatuto da Igualdade Racial. E número 8, ao patrimônio público e social, eu coloco a Lei 842992, que é a Lei de Improbidade, e a Lei 12846 de 2013. Já sei, já sei, você vai me dizer, professor, a Lei de Improbidade Administrativa agora é apenas de caráter sancionador, né, destinado à aplicação de, cara... de sanções de caráter pessoal. É verdade, isso está lá no artigo 17D e também no artigo 1 da Lei de Improbidade, com a reforma da Lei 14.230. Porém, contudo, entretanto. Dentro de uma interpretação sistêmica do microsistema processual coletivo, nós ainda conseguimos inserir tranquilamente a lei de improbidade dentro do microsistema processual coletivo. Agora, cuidado, né? Cuidado aí. Por quê? Porque você vai fazer uma prova de natureza objetiva. Aí a minha sugestão é que você assinale de acordo com aquilo que diz objetivamente, a lei de improbidade administrativa, se for questionado em relação a isso. Principalmente o artigo 17d. Anota aí, tá? Bom, dentro disso, nós temos ali o inciso 4, que muito nos importa. Qualquer outro interesse difuso ou coletivo, eu posso tutelar pela ação civil pública. Mas que negócio é esse? Olha só. Olha o artigo 1 e vê se está escrito educação. Não está, né? Olha ali, ó. Olha ali. Ó. Eu vou ficar aqui embaixo, aqui, ó, com você, ó. Olha ali o artigo 1 e vê se está escrito saúde. Não está. Mas não é porque não está escrito que não pode ser tutelado pela ação civil pública. Ou seja, qualquer outro interesse difuso coletivo que não está escrito ali, mas se encaixa lá nos conceitos do artigo 81 do Código do Consumidor, difuso coletivo individual homogêneo, pode ser trabalhado então pela lei da ação civil pública tranquilamente. tá? Essa é a ideia. É o princípio da residualidade no inciso 4 do artigo 1. E olha, esse artigo 1. Esses objetos jurídicos aqui previstos no artigo 1 da lei 734785 foram cobrados no 90 concurso do Ministério Público do Estado de São Paulo, tá? Ou seja, é de interesse do examinador saber se você sabe quais são os objetos jurídicos trabalhados pela lei da ação civil pública. A questão ela foi anulada, porque o examinador acabou colocando itens errados em todas eh, as alternativas, não tinha resposta. Mas aqui, mas ela perguntava, né? São objetos jurídicos, ou a lei da ação civil pública tutela, tá, tutela os seguintes objetos. Tá, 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 tá. E aí ele ia colocando A, B, C, D, só que colocou um errado em cada alternativa, aí não tinha resposta. Mas é de interesse, sim, do examinador. Tá certo? Então vamos lá. Qualquer outro interesse difuso coletivo, professor Rodrigo Picão de Carvalho, eu estou aqui embaixo, tá? E aí tem gente que diz, como eu sempre falo, o Maxson já está já cansado de me ouvir, mas ainda tem aluno que me sacaneia dizendo: olha, o professor fica fazendo, tô brincando, né? É Dancinho de aplicativo, eu não tenho nem talento para isso, né? Mas é que eu fico aqui embaixo meio que gesticulando tal, aí o pessoal fica zoando comigo. Mas enfim, inciso 4, qualquer outro interesse difuso coletivo é natureza residual, tá certo? Então ali o professor Rodrigo Picão de Carvalho, ele traz ali como exemplo o é... Estatuto do Jovem, é... o Estatuto do Torcedor, a Lei 10.671 de 2003, que tem forte conexão com o, o, o direito do consumidor. Né? E a ação civil pública, ela busca o quê? Uma tutela preventiva ressarcitória por força dos artigos 1 e 3, obrigação de fazer ou não fazer, ou condenação e dinheiro, ou condenação e dinheiro. E aqui eu já te adianto, e você já sabe também, que o Superior Tribunal de Justiça tem entendimento pacificado de que é possível. A acumulação de pedidos, de obrigação de fazer e não fazer, com condenação em dinheiro, sobretudo a questão da condenação do dano moral coletivo, né? Então aqui eu trago um precedente da ministra Eliana Calmon, já aposentada, mas é um precedente que eu diria que é paradigma e que foi seguido aí hoje é pacífico no âmbito do STJ que é possível a acumulação desses pedidos. E Um detalhe, apesar de ser pacífico aqui, eu estou apontando para cá que a minha segunda tela está aqui, tá? Não estranha não, não sou doido não. É que eu fico apontando para cá, olho para casa, aqui atrás não tem, tem o o painel verde né, do chroma aqui, eu já né, dei um cotovelado aqui, o um negócio desabou, eu sou bem desastrado mesmo. Eu, o Maxson pode comprovar isso. Eu saio, vou para o slide, quando eu volto, a camisa está encharcada, derramei água. Né? Mas enfim, vamos voltar aqui para o que interessa. É, vários precedentes aqui nesse sentido. Então, da possibilidade de acumulação tá, de pedidos. Não tem nenhum mistério mais em relação a isso. Mas apesar de não ter nenhum mistério, do STJ já ter pacificado esse entendimento, isso continua a cair na prova, continua caindo nas provas de Ministério Público, tá? Então, atenção para o artigo 1 em combinação com o artigo 3 da Lei 7.3.4785 e a possibilidade da acumulação de pedidos. Ó, dito e feito aqui, ó, na tela, na tela cheia, Ministra Nancy Andrigue, essa ministra aqui é fera né, em direitos difusos e coletivos, gosto muito dela, gosto muito do ministro Herman Benjamin também. O que, que ela fala? Dano moral coletivo, categoria autônoma de dano que não se identifica com os tradicionais atributos da pessoa humana, dor, sofrimento ou abalo psíquico, mas com a violação injusta e intolerável de valores fundamentais titularizados pela coletividade. Grupos, classes ou categorias de pessoas Tem a função de uh, proporcionar uma reparação direta à lesão de um direito extra-patrimonial da coletividade, sancionar o ofensor e inibir condutas ofensivas a esses direitos transindividuais. Esse acórdão aqui sobre danos morais coletivos não foi exatamente esse, foi um parecido com esse aqui, também da ministra Nancy Andrighi, né? <laughs> o Maxon tá me sacaneando. É isso aí, de vez em quando também dá uma... Lembra? <laughs> É verdade, pessoal, eu já entrei ao vivo aqui no Estratégia cantando o Bom Jovi. 30 segundos eu cantando aqui e o nosso técnico ali <laughs> avisando: tá ao vivo, tá ao vivo, tá ao vivo. E o meu WhatsApp tava no silencioso, quer eu ponho no YouTube no silencioso, senão dá, dá microfonia. E eu cantando, quando eu me vejo aqui, o pessoal tirando tá onda comigo e eu cantando ao vivo, cara, que loucura. <laughs> Essa da câmera também. É, mas então. Uh, essa jurisprudência aqui do Superior Tribunal de Justiça não foi exatamente essa, mas foi também da Lavra da ministra Nancy Andrighi. Ela caiu na prova do Ministério Público do Estado de Goiás, na prova de 2019, no concurso anterior a esse, né? E aqui, nesse sentido, uh, o que, que eu quero dizer para vocês? Com muita frequência agora, os examinadores têm colocado na prova trechos de acórdão do Superior Tribunal de Justiça pedindo para você interpretar as alternativas à luz daquele acórdão. Né? Aconteceu recentemente também no aconteceu recentemente também no concurso do MP de Minas o examinador colocou um trecho do acórdão do ministro Humberto Martins né? sobre publicidade abusiva no direito do consumidor e você tinha que interpretar as alternativas à luz do acordo da fundamentação do ministro. Muito interessante esse tipo de fazer questão. E esse, é, esse acórdão aqui, essa questão aqui de dano moral coletivo, caiu na prova do MP de Goiás. Beleza? Então aqui, no caso, o conceito de dano moral coletivo... Tá aqui a questão que eu mencionei para vocês, não é o momento para a gente é, responder essa questão, né, para a gente comentar, mas MP de Goiás, 60 concurso, né? Ministra Nancy Andrigue. Né, então, aqui, ó, olha, olha só o, o detalhe que eu chamo a atenção para você: essa questão que trabalhava o, o dano moral coletivo, né, o concurso foi de 2019, e aqui no caso. Né? O julgado da ministra foi em 5 de fevereiro de 2019, ou seja, muito recente em relação à prova. Pouquíssimos meses depois a prova foi aplicada, já pegando um acórdão que era daquele ano mesmo. Né? Então, isso vem acontecendo com muita, com bastante frequência. E agora, na sequência, aqui no nosso Hora da Verdade, nós temos um outro tema que eu digo o seguinte: é batido, é massacrado, todo mundo sabe, mas olha, cai. Cai muito na prova de concurso. 92 concurso do Ministério Público do Estado de São Paulo cobrou regra de competência em ação coletiva. Cobrou. É, concurso do Ministério Público do Estado de Goiás, né? não 2019, o que veio depois desse, o concurso atual do MP de Goiás, o último concurso do MP de Goiás, cobrou uma das exceções sobre a regra de competência em ação coletiva. Concurso do Ministério Público do Estado de Pernambuco né? cobrou a regra geral do tema. Competência em sede de ação civil pública, ou seja, né? É um tema conhecido, batido, massacrado. Todo mundo conhece, sabe. Mas nos em três concursos recentes de Ministério Público, Goiás, Pernambuco e também Goiás, Pernambuco e também o estado de São Paulo, a MP de São Paulo, cobraram isso do candidato. Ou seja, isso vem e vem com força. E qual é a regra geral? Da regra de competência. Qual é a regra da regra? Brincadeira, né? mas a regra de competência, qual é a regra geral? Né? O artigo 2o diz para nós o seguinte: as ações dessa lei serão propostas no foro do local, onde ocorrer o dano, cujo juízo terá a competência funcional para julgar a causa. Eu coloco que nós temos duas exceções no ECA e no Estatuto do Idoso. Na verdade, o Estatuto da Pessoa Idosa ali tem que mudar a nomenclatura, né? No artigo 80, tá? Essas duas exceções e a regra geral foram cobradas em três concursos MP distintos, né? Então, uh, o local do dano é a regra. Essa competência ela é territorial, ela é absoluta. Você tem que observar, por, por óbvio, se existe é, algo que atrai a competência para a Justiça Federal. Artigo 109... Inciso da Constituição, né? e você também tem que observar dentro dessa regra geral de competência, além do artigo 2 da Lei da Ação Civil Pública, você tem que observar também o artigo 93 do, o, do Código de Defesa do Consumidor. Não é que ele revoga, não é que ele altera, não é que ele modifica em nada a regra de competência, não é isso, mas ele traz aqui um pouquinho melhor explicado em relação à regra de competência. Então, o artigo 93, tanto isso é verdade, que é quando o Superior Tribunal de Justiça faz menção à competência, em sede de ação civil pública, ele utiliza os dois artigos aqui em conjunto. O 93 do CDC e o artigo 2º da Lei, da lei 7347 de né? Então, olha só o que, que diz aqui o artigo 2 Ressalvada a competência da Justiça Federal, é competente a causa, para a causa a justiça local. Ok, no foro do lugar onde ocorreu, onde ocorre, devo ocorrer o dano quando o diâmetro local é isso, né? É, que de, tem conexão aqui com o artigo 2, parágrafo 1, e no foro da capital do Estado ou do Distrito Federal para os danos de âmbito nacional regional, aplicando-se às regras do Código de Processo Civil aos casos de competência concorrente. Então, inciso 2 aqui. Olha só, e aqui tem um detalhe bem interessante: se eu não me engano, foi a Cristiane que perguntou para mim no Instagram lá é, sobre a, se nós tínhamos alguma corrente é, majoritária, no sentido de saber o que, que é. É, regional, o que, que é nacional, né, para poder aplicar esse inciso 2, não temos, não temos, não, né, porque isso não é jurídico, isso é uma <laughs> ideia geográfica, vamos dizer assim, foi isso que eu respondi. Né, então, quanto maior for a extensão do dano, maior a possibilidade nós temos de. Ele ser regional ou ser até nacional. E você pode né, colocar na capital do estado ou do Distrito Federal no inciso 2. Ronald chegando aí. Boa noite, meu querido. Boa noite. Seja bem-vindo, tá? Então você deve observar a competência em razão do dano local, nacional regional. E para isso, para ter um parâmetro jurídico, as regras de abrangência jurídica, como circunscrição, comarca, sessão judiciária. A gente sabe, por exemplo, tem né, a questão do dano local. Tem comarcas aí, tem cidades que são comarcas que são verdadeiros... Né, é, são enormes, né, geograficamente falando. Santa Catarina, que é um estado pequeno, já tem cidades grandes. Imagina um estado do tamanho da Bahia, do, do Mato Grosso do Sul, né, que já é bem maior que Santa Catarina, do Mato Grosso, do Amazonas. Tem uma, uma amiga minha do Ministério Público do Amazonas, a Ellen, que trabalhava na Corregedoria, inclusive, ela disse para mim: olha, eu já trabalhei em comarca, que era só a Comarca era maior que Santa Catarina inteira. Pô, cara, que loucura, né? Mas é isso aí mesmo. Então, nesse contexto é que você tem que interpretar o que é local, regional ou nacional. Tá? Então, vamos lá. É, olha só aqui, ó. O STJ utilizando os dois pontos né, que eu falei para você: artigo 93.1 do Código de Defesa do Consumidor e artigo 2 da Lei da Ação Civil Pública. Competência para o processo e julgamento da ação civil pública por danos. Locais é absoluto e funcional no foro do próprio local do dano, né? Precedentes, aqui então, nós temos nesse caso. E nós temos as duas exceções que eu mencionei para vocês. A primeira delas está no artigo 209 do ECA. Essa aqui foi cobrada no MPGO. Tá? Essa segunda aqui foi cobrada no MPSP de São Paulo. E a primeira a regra geral foi cobrada no Ministério Público do Estado de Pernambuco. Então, no artigo 209 do ECA, nós temos uma regra de organização logística judiciária mandando para a vara da infância né, as ações é, que vão, vão julgar direitos da criança e do adolescente, inclusive com jurisprudência do Herman Benjamin, logo ali embaixo, que eu já mostro para vocês. E a segunda, o Estatuto do Idoso, quer dizer, Estatuto da Pessoa Idosa, mudou a nomenclatura, artigo 80, né? Competência também para processar e julgar a causa é do domicílio da pessoa idosa. Beleza? Então, aqui nesse contexto, nós temos regra geral, exceção 1 e exceção 2. E esses três pontos aqui caíram recentemente em provas de Ministério Público. O que, que o ministro Herman Benjamin fala aqui, ó? Ele fala o seguinte: ó, no mais, a competência da vara da infância e juventude é absoluta e justifica-se pelo relevante interesse social e pela importância do bem jurídico a ser tutelado, bem como por se tratar de questão afeta a direitos individuais, difuso, coletivo coletivos do infante, nos termos do artigo 148, 4, 208 e 209 do ECA. Por fim, porquanto o estatuto né, da criança e adolescente é lex especialis, ele prevalece sobre a regra geral eh, de competência das varas cíveis quando feito envolver a defesa dos interesses individuais de fuso coletivos próprios da infância e da adolescência. Eu, inclusive eu coloquei no meu Instagram recentemente uma decisão do STJ dizendo que a competência da infância também, a questão relativa ali a reformas de escola e tal, por se tratar de uma, uma mescla ali de direito à educação, né, influindo diretamente nos direitos da criança e do adolescente, também atrai ali para a justiça da infância e juventude. Essa está no meu Instagram, coloquei recentemente, né, então, vamos lá, ó, 92 concurso do Ministério Público do Estado de São Paulo, regra de competência foi cobrada, então, é uma questão que foi elaborada, foi feita em momento anterior, né, em momento anterior, alteração que trocou a nomenclatura da de estatuto do idoso para estatuto da pessoa idosa, aí nós temos aqui, ó, como o tema foi cobrado no Ministério Público do Estado de São Paulo, um legitimado ativo decide ajuizar a ação civil pública para defesa, da pessoa idosa em caso afeta a justiça estadual. São diversos foros do domicílio do idoso, do domicílio do réu, do local onde, onde o dano foi produzido. O foro competente será o local, né? Domicílio do idoso, está aqui, é o artigo 80 e como eu sempre falo curiosamente a questão de número 80 foi respondida, né, pelo artigo 80. Olha só, então ali o examinador ele tenta colocar, né, outras opções, outras Situações, né? Será competente o local em que o dano foi produzido? Não. Domicílio do réu, não. Domicílio do idoso ou do réu a critério do autor? Não. Domicílio do idoso ou do local em que o dano foi produzido a critério do autor também não. E domicílio do idoso, sim. Artigo 80, sempre lembrando que, nesse caso, né? É, levando em conta uma interpretação de acordo com a finalidade da lei que você está trabalhando, que é uma lei protetiva, né? o estatuto do idoso é uma lei protetiva, o estatuto da pessoa idosa é uma lei protetiva. A única das alternativas que não traz nenhum ônus, não atrapalha, ou seja, só facilita a vida da pessoa idosa é a letra e. Todas as demais alternativas ali trazem alguma dificuldade para que o idoso reveja os seus direitos, menos a letra e que dá para ele a facilidade ali do domicílio do idoso. Beleza? Vamos lá, artigo 3 da Lei da Ação Civil Pública, objeto a condenação em dinheiro ou cumprimento da obrigação de fazer ou não fazer. Né? E aqui no caso nós temos é, a questão da, da possibilidade de cumulação, como eu já mencionei aqui para vocês. Né? É, o segundo precedente que eu estou juntando, o primeiro foi da ministra Eliana Calmon. Outros precedentes aqui nesse sentido da possibilidade de acumulação de pedidos, e aqui na sequência um outro ponto muito sensível, que é né, o artigo 5 que é o tema da legitimidade. O que o pessoal está falando aqui? Cristiane está dizendo, e por dois concursos consecutivos, e MPSP, questão 80. Né? É, vai ver, é uma assina uma aí com o número 80, né, com o concurso do MP de São Paulo, mas é curioso, né? Imagina. É, é claro que isso não foi de propósito, nem né? Não posso imaginar que o examinador tenha pensado nisso, mas você pega lá a questão de número 80 e resolve com o artigo 80 da lei é no mínimo um sinal, vamos dizer assim, né? Mas olha, não, não confia, não confia nisso não. Confia no teu estudo, confia no que tu estudou, confia naquilo que tu se preparou, que é o que vai te fazer dar certo, tá? Legitimidade aqui, né, no, no, no ponto aqui do artigo 5 quinto da lei 7347 legitimidade para propor ação principal e cautelar. Né? Nós temos aqui Ministério Público, Defensoria, União, Estados DF, Municípios, eh, Autarquia, Empresa Pública, Fundação ou Sociedade de Economia Mista e no caso do inciso 5, Associação. E a Associação para propor ação coletiva ou ação civil pública, ela tem que ter dois requisitos concomitantes. O primeiro é a pertinência temática. A pertinência temática é quando o alinhamento da atuação da associação com aquilo que ela vai demandar em juízo. Uma associação de defesa do consumidor só vai poder entrar com a ação civil pública para defesa do consumidor. Uma associação de defesa do meio ambiente só vai poder entrar com a ação civil pública para a defesa do meio ambiente. E o segundo requisito é de ordem social. Tem alguns requisitos ali também. Tem alguma no, no parágrafo. No, aliás, desculpa, o temporal, que é o que pode ser é o pode ser restrito, né? O requisito temporal está em funcionamento há pelo menos um ano. E esse requisito temporal, aí sim, ele pode ser mitigado pelo juiz por questões de ordem social, na forma do parágrafo 4, do artigo 5 da lei da ação civil pública. Agora sim, me confundi aqui. Bom, então nós temos um, dois, três, quatro, cinco legitimados aqui, lembrando que no caso do Código de Defesa do Consumidor, o artigo 82, tá, traz basicamente esses mesmos legitimados aqui com algumas alterações e que o PROCON, é isso aí, o PROCON, ele pode tem legitimidade para entrar com ação civil pública na defesa do consumidor, consoante orientação, é, decisão do STJ, tá, isso caiu em prova de defensoria pública, só para fins da gente pontuar aqui, mas vamos lá. Essa legitimidade ela é chamada de autônoma, concorrente e disjuntiva, no caso das ações coletivas. Autônoma, cada ente pode propor por si. Concorrente e disjuntiva, não há necessidade de autorização de um para o outro, não tem hierarquia. E os entes eles podem propor em conjunto ou separadamente. Tá? Vários são os legitimados. Eu já vi cair em prova o pessoal errar quando pergunta se a Ordem dos Advogados do Brasil, a OAB, pode ajuizar a ação coletiva genericamente falando, e pode. Essa previsão está no Estatuto da Pessoa Idosa, no artigo 81, inciso 3. Só que essa legitimação da OAB para coações coletivas, ela é restrita ao Estatuto da Pessoa Idosa. Não tem eco aqui na lei 7347-85, mas ainda assim pode ser uma pegadinha na tua prova de concurso. Então, muita, muita, muita atenção como é que isso vai cair na prova de concurso, tá? A OAB tem a legitimidade restrita nesse sentido. Bom... Essa legitimidade, então, ela é autônoma, concorrente, disjuntiva. Vários são os legitimados, né? E a possibilidade de vários legitimados está no artigo 129, parágrafo 1 da Constituição. A OAB vem sendo admitida em casos pontuais pelo STJ, principalmente em casos relacionados ali ao exercício da advocacia, né? Prerrogativas de advogados e tal. E no caso do inciso 5, a associação necessita de requisitos concomitantes, estar constituída há pelo menos um ano e a pertinência temática de suas atividades com o direito que pretende tutelar. O Ministério Público ele é o chamado legitimado universal, não precisa fazer prova nenhuma, a não ser, né? A não ser, é, Christiane, exatamente. Está na Constituição os índios também, está lá, tem, um, tem tem, uma, tem uma pontualidade nesse sentido. Mas é que isso não faz parte da nossa matéria, né? E sim está lá na matéria de Direito Constitucional. Mas os índios também, tá? Tem previsão constitucional para isso. Uh, então, o Ministério Público é o chamado legitimado universal, uh, não precisa fazer prova de nada, nenhum né? requisito, a não ser a sua própria condição institucional e, claro, entrar com a ação certa, né? direito difuso, coletivo e indi ou individual homogêneo. Tá? Não briguem dica: não briguem com a legitimidade da defensoria, tá? ela é considerada plena para fins de ação coletiva, não há nenhum problema em relação a isso. Contudo, né, é interessante a gente falar que, havendo algum tipo de colidência na prova de concurso, vocês devem dirimir essa colidência em favor do Ministério Público. É óbvio, vocês vão fazer concurso para o MP, ou a banca quer saber se vocês conhecem a instituição do Ministério Público. Né? Devem ali prestigiar o Ministério Público. Imagina se você fosse fazer um concurso para delegado de polícia e aí cai na prova lá uma questão ABCD, você vai assinar lá como correta. Uma questão que diz que o delegado não pode investigar, que ele não pode é, representar para uma busca e apreensão, para uma prisão preventiva? Claro que não, porque isso não tem sentido, né? não teria lógica. tá Então, é, artigo 5, legitimidade, não esquecer da OAB, no Estatuto da Pessoa Idosa, não esquecer das associações. Tá, que é muito importante. E no caso, o Superior Tribunal de Justiça vem decidindo também recentemente em relação à pertinência temática para o inciso 4. Tá? Principalmente a questão das fundações para o ingresso de ação civil pública também tem que ter a pertinência temática, a mesma das associações. E, e por falar em associações, muito me perguntam, o pessoal vai no meu Instagram direto perguntando né, sobre a questão. Da legitimidade das associações. Precisa de autorização? Não precisa de autorização, aquele negócio todo, né? Então eu trago aqui rapidamente. Aqui, ó. Depois eu vou voltar lá. É... Já que a gente tá falando de legitimidade, é o recurso extraordinário 573232, repercussão geral, tá? Que inclusive é aqui da minha terra. O que, que diz o Supremo? Tese fixada. A previsão estatutária genérica. Não é suficiente para legitimar a atuação em juízo de associações na defesa dos de direitos dos filiados, sendo indispensável a autorização expressa, ainda que deliberada, nos termos do artigo 5º 21 da Constituição Federal. Aí alguém vai dizer o seguinte: Mas, professor, aqui está falando de defesa dos direitos dos filiados. É, só que na jurisprudência seguinte, do Superior Tribunal de Justiça, que faz menção, inclusive, àquele recurso extraordinário, ele diz que esse entendimento da necessidade. Específica, não se aplica na hipótese da associação buscar em juízo ou tutela de interesse ou direito difuso Por quê? Porque no caso de difuso você não tem como saber quem são os titulares. Não teria nem como buscar autorização para isso. Né? Então, muito cuidado. Situação geral e a exceção trazida pelo Superior Tribunal de Justiça. Tá? Agora a gente volta lá. É... Sobre legitimidade para ação civil pública, uma coisa que eu quero te dizer e que vale a pena você ficar ligado. Amanhã, ó, tá na véspera lá, eu vou falar isso na sua revisão. Dá uma olhadinha na lei orgânica do Ministério Público, tá? Na lei 8625 e também na lei complementar específica do Ministério Público do Estado do Mato Grosso do Sul. Por quê? Porque muito da atuação, isso serve para direito institucional e também muito da atuação em direitos difusos e coletivos do Ministério Público está prevista, está mencionada nas leis orgânicas, na nacional e na estadual. E eu te mostro aqui, ó. A lei 8.625 de 93, no seu artigo 25, diz o seguinte: ó, além das funções previstas nas Constituições Federal e Estadual, abre parênteses, dá uma olhada na Constituição do Estado do Mato Grosso do Sul. Normalmente, na parte dos Ministérios Públicos, as Constituições Estaduais têm alguma diferença em relação à Federal, o que é perfeitamente normal e aceitável. Em Santa Catarina tem, por exemplo, em Santa Catarina diz que a função institucional do MP vê lá pelas fundações. Está previsto no Estadual, mas não está na Federal. Então fica ligado, Mato Grosso do Sul pode ter alguma coisa assim também. Então, Lei 8625 de 93, além das funções previstas nas Constituições Federal, Estadual, na Lei Orgânica e em outras leis, incumbe ainda ao Ministério Público, inciso 4, promover o inquérito civil e ação civil pública na forma da lei para quê? para a proteção, prevenção e reparação de danos causados ao meio ambiente, ao consumidor, aos bens e direitos de valor artístico, estético, histórico, turístico e paisagístico, a outros interesses difusos, coletivos individuais indisponíveis e homogêneos, para anulação ou declaração de nulidade de atos lesivos ao patrimônio público ou à moralidade administrativa do Estado ou de município e suas administrações indiretas, ou fundacionais ou de entidades privadas de que participem. Então, aqui nós temos outras formas de atuação sob a tutela dos direitos difusos, coletivos, individuais homogêneos, outra forma de atuação que não está prevista necessariamente na lei geral ali que é a lei 7347 de 85, né? Nós temos aqui algumas jurisprudências do Supremo Tribunal Federal em relação à atuação do Ministério Público, principalmente o que tange a legitimidade, ó. O Ministério Público tem legitimidade para usar a CP para anular ato de improbidade que causa lesão ao patrimônio público. Essa outra aqui é muito interessante para a gente, como diz o o, o, um juiz lá com quem eu trabalhei, ele gostava de usar essa expressão para espancar qualquer dúvida. Né? É, essa aqui é interessante, ministro Eros Grau, a é, questão da, de saúde. Ó. É, a Constituição do Brasil, em seu artigo 127, confere é, expressamente ao MP poderes para agir em defesa de interesses sociais individuais indisponíveis, como no caso de garantir o fornecimento de medicamentos para o suficiente. Não há que se falar em usurpação de competência da defensoria ou da advocacia privada. Então, assim, é, a defensoria pode agir? Pode, mas o MP também pode, inclusive com previsão constitucional. Na sequência, aqui, alguns dispositivos em relação à defensoria pública na aula de direitos de e coletivos, mas isso não importa para nós agora, nesse momento, né, porque nós estamos de concurso para o MP. E ainda, sobre a legitimidade, prosseguindo na lei da ação civil pública, alguns dispositivos interessantes com alta incidência nas provas de concurso aqui ó, ainda sobre legitimidade. Fica facultado ao poder público e a outras associações legitimadas habilitar-se como litisconsorte qualquer das partes, né? Então aqui nós temos a possibilidade de atuar o poder público e as associações legitimadas nos termos desse artigo habilitar-se como litisconsorte de qualquer das partes. E aí, no caso, vem aquela perguntinha que é bem sacana. Você sabe o que é a legitimidade, legitimação bifronte no processo coletivo, sabe? Então, coloquei no meu Instagram também, se dá, diz a respeito, por exemplo, à possibilidade né, de você deixar de, de, de atuar no polo passivo e passar a atuar é, ao lado do autor. Essa previsão está lá na Lei da Ação Popular. Olha só que interessante, né? Legitimação bifronte no processo coletivo. E aqui no caso, o poder público e as associações podem habilitar como líder de consorte de qualquer das partes. Tá certo? Então fica ligado aqui nesse parágrafo segundo. Parágrafo terceiro, princípio da. Ah, só um detalhe. Amanhã, amanhã, né? É... Amanhã, amanhã é isso, é? Hoje é sexta, amanhã é sábado. É a véspera do teu concurso. Nós vamos ter a tradicional revisão de véspera. E aí eu vou abordar também na parte de difusos e coletivos outros pontos. Que eu não estou falando no dia de hoje, tá? Vou falar sobre outros pontos. Então, hoje eu vou falar de uns, de uns temas, amanhã eu vou falar de outros. É tudo isso para te chamar também para o nosso evento amanhã aqui na coruja. Então, esse artigo 5 parágrafo 3 da Lei 734785, ele tem alta incidência na prova de concurso, tá? Altíssima incidência na prova de concurso. Então ele fala do princípio da indisponibilidade ou da obrigatoriedade em sede de ação civil pública. E o que, que quer dizer isso então? Olha só, é, o, a defesa né, dos direitos difusos e coletivos, principalmente se tratando de Ministério Público, é algo indisponível, né? você tem que agir de uma forma ou de outra. Mas isso não significa que você tem que levar adiante tudo de qualquer jeito, não. Então, o parágrafo 3 do artigo 5o diz o seguinte: em caso de desistência funda, infundada ou abandono da ação por associação legitimada, o MP ou outro legitimado assumirá a titularidade ativa, praticamente obrigando aqui o Ministério Público a assumir a titularidade ativa. Né? Então, qual é o problema nisso tudo? O problema nisso tudo é que, atualmente, o entendimento majoritário e defendido também pela instituição, é, dá, né? no caso, dá, dá para nós a ideia da independência funcional. Ou seja, eu não sou obrigado a assumir a titularidade ativa, eu, promotor de justiça, não sou obrigado a assumir a titularidade ativa de uma ação com a qual eu não concordo. Eu tenho dependência funcional para fazer o que a gente chama de juízo de conveniência. Eu posso entender que essa ação é natimorta, eu posso entender que essa ação é temerária, eu posso entender que essa ação não tem pé nem cabeça. Posso inclusive pedir em procedência. Então, esse princípio da obrigatoriedade ou indisponibilidade ele resta um pouquinho flexibilizado neste contexto. Tá certo? Então, aqui eu coloco no seguinte sentido: ó, o Ministério Público só se obriga a assumir a titularidade ativa quando houver desistência infundada ou abandono. No caso, se for desistência fundada, por exemplo, né, se tiver ali uma, uma desistência fundada, uma desistência. Uh, com, com lógica o MP ele pode concordar com os argumentos e não assumir titularidade pode ser que a, a ação desde o nascedouro seja temerária manifestamente improcedente onde eu também não me obrigo a assumir o polo ativo ok entendimento do Superior Tribunal de Justiça aqui que o Ministério Público está autorizado a assumir a titularidade ativa da ação coletiva já em curso e essa possibilidade não se restringe às hipóteses de existência infundada ou de abandono da causa a ministra Nancy Andrighi considera esse rol do parágrafo terceiro um rol exemplificativo tá bom então atenção para isso pessoal ficou alguma dúvida em relação a isso é um tema importante é um tema caro para a instituição é um tema que tem alta incidência na prova de concurso se ficou alguma dúvida, joga no chat ali que eu volto, para não restar nenhuma dúvida em relação a esse ponto. Princípio da obrigatoriedade, da indisponibilidade, independência funcional, juiz de conveniência, rol exemplificativo. Beleza? Né? Eu não posso me omitir de atuar, mas ao atuar eu faço meu juiz de conveniência e posso não concordar com a ação que estava em andamento. É essa a ideia do parágrafo 3 do artigo 5, ok? Ficou alguma dúvida, joga no chat ali que eu volto, tá? Vamos lá. É, parágrafo 4 aquilo que eu já mencionei para vocês anteriormente, ó, o requisito da pré-constituição, no caso das associações, né, que precisa de dois requisitos para ajuizar a ação civil pública. O primeiro é o, o requisito temporal, é, desculpa, o pertinência temática, e o segundo é o temporal. Então, o parágrafo 4 diz que o requisito da pré-constituição poderá ser dispensado pelo juiz quando haja manifesto interesse social. Evidenciado pela dimensão ou característica do dano é, ou pela relevância do bem jurídico a ser protegido. Tá? Ainda sobre o tema legitimidade, que é um outro tema muito cobrado na prova de concurso. Aliás, e só um detalhe: entendimento do STJ e cobrado no 93, 93, 93 concurso do Ministério Público do Estado de São Paulo e entendimento do STJ que. Se a associação perder a pertinência temática, ela perde a legitimidade para ajuizar é, para, ou prosseguir na ação civil pública. tá? Aqui no caso do parágrafo 5, nós temos a possibilidade de litisconsórcio facultativo entre os MPs da União, do DF dos Estados na defesa dos interesses e direitos de que cuida essa lei. Falou em DF, falou em Flávio Milhomem. Meu amigo, um grande beijo para você, Flávio. Né, estará com a gente aí. No, no, nos eventos de, de Ministério Público eu me divirto muito com o Flávio a gente conversa quase todos os dias o cara é um figuraço. Né? eu digo que o Flávio é um dos melhores comunicadores jurídicos que eu já vi eu usou com ele que ele é o Silvio Santos do direito o Flávio é muito bom mesmo ele, ele tem uma capacidade de comunicação incrível né? e também usou bastante como eu falei no, na nossa aula lá de legislação institucional usou muito com o Alex que por sua vez faz a mesma coisa comigo, Alex também muito querido, né, um grande competente professor aqui da casa, É meu colega lá do, do Paraná, <laughs> mas eu tiro muita onda com ele. É, sobre legitimidade, então, parágrafo 5º, quinto, litisconsórcio facultativo entre os ministérios públicos da União, DF e dos estados. Posicionamento mais aceito nesse sentido é de que esse litisconsórcio ele é tranquilo. Existe um posicionamento minoritário de que coloca algum entrave nesse litisconsórcio mas aqui nós temos né, essa possibilidade, uh, aqui no caso o TAC, o parágrafo 6 do artigo 5 o termo de ajustamento de conduta, o famoso TAC, resolução 179 de 2017 do Conselho Nacional do Ministério Público e Regulamento em Âmbito Nacional, isso esse instituto, esse termo de ajustamento de conduta, também vai estar presente no teu ato administrativo do Ministério Público do Estado do Mato Grosso do Sul, assim como em todos os, os atos administrativos da atuação judicial da MP no Brasil inteiro, e a previsão inicial aqui, no caso do parágrafo 6 é: os órgãos públicos legitimados poderão tomar dos interessados compromissos de também de conduta e exigências legais, mediante combinações que terá eficácia de título executivo extrajudicial. Cuidado que aqui a banca troca o extra pelo judicial apenas, tá? Órgãos públicos legitimados. TAC tá é prerrogativa de órgão público legitimado. E as associações? Associação não é órgão público. É ente privado regulado pelo Código Civil. Então a associação não pode firmar TAC? Não. Associação não pode firmar TAC. Associação faz transação nos autos da ação civil pública. A DPF 165, Supremo Tribunal Federal, Relatoria, Ministro Ricardo Lewandowski. E também, só para. Transação uma coisa, tá aqui a outra, tá? Só para pontuar. E também tem interessante dizer aqui que o Código de Processo Civil, no artigo 174, inciso 3, ele também, é, no caso aqui, estimula né, as, os órgãos públicos de direito interno, ó, Artigo 174, inciso 3. União, Estado, DF, os municípios criarão câmaras de mediação e conciliação com atribuições relacionadas à solução consensual de conflitos no âmbito administrativo, tais como: número 3. Promover quando couber a celebração de termo de ajustamento de conduta. Beleza? Aqui no caso, na sequência, nós temos uma jurisprudência é, do STJ sobre. A possibilidade do litisconsórcio entre os ministérios públicos, bem tranquilo, isso hoje aceito pela doutrina e pela jurisprudência. Artigo 6 e 7 com razoável barra alta uh, incidência nas provas de concurso, muito cuidado, o artigo 6o diz que qualquer pessoa poderá, o servidor público deverá, provocar a iniciativa do Ministério Público ministrando-lhe informações sobre fatos que constituam objeto da ação civil, indicando-lhe os elementos de convicção. Aqui nem preciso dizer qual é o tipo de pegadinha que a banca gosta de fazer, né? Poderá e deverá. Qualquer pessoa então tem a faculdade e o servidor público ele tem a obrigatoriedade, tá? E aí no caso isso se deve por conta que o servidor público atua sob ali o o manto, né, dos princípios da administração do artigo 37. E o artigo 7 é a mesma situação narrada acima, só que em relação aos juízes e tribunais no exercício de suas funções. Se no exercício de suas funções, juízes e tribunais tiverem conhecimento de fatos que possam ensejar a propositura da ação civil, remeterão peças ao Ministério Público para as providências cabíveis, tá certo? Então, e essa matéria de comunicação aqui é ao Ministério Público, Principalmente em relação aos procedimentos administrativos, é regulada pela resolução 23 de 2007 do Conselho Nacional do MP, que trata do que? Do inquérito civil. tá Nós temos aqui em relação ao inquérito civil, já que o tema é esse agora, e o tema inquérito civil eu pretendo abordar com maior profundidade é, amanhã, na nossa revisão de véspera, que é um tema que eu reputo extremamente necessário e importante, né? mas ele também é mencionado preliminarmente. Na lei da ação civil pública, então por isso eu estou falando para vocês agora, o artigo 8 diz que para instruir inicial, o interessado poderá requerer à autoridade competente as certidões, informações que julgar necessárias a serem fornecidas no prazo de 15 dias. Né? Então, o Ministério Público, aqui, o parágrafo 1 diz que o MP poderá instaurar, sob sua presidência, inquérito civil ou requisitar né, de qualquer organismo público ou particular. Certidões, informações, exames, perícias no prazo que assinalar, o qual não poderá ser inferior a 10 dias úteis. Inquérito civil procedimento administrativo, facultativo, unilateral, que serve para a defesa dos interesses e direitos a cargo do Ministério Público. Tá? A resolução 23 do artigo é, do Conselho Nacional do, do MP. É, o inquérito civil é a exclusividade do MP, nenhuma outra autoridade pública pode instaurar, tramitar, conduzir ou arquivar inquérito civil. E aqui tem um detalhe interessante nesse sentido. Amanhã, né? Sugiro que você faça isso amanhã de manhã, acorda bem, toma um café da manhã hum. e dá uma pegada na resolução 23, compara ela com a lei da ação civil pública, você vai ver que tem algumas diferenças. Diferenças essas que a banca pode se explorar na tua prova de concurso. Algumas decorrências jurídicas diferentes daquilo que está na Lei da Ação Civil Pública para aquilo que está na Resolução 23 de 2007 do Conselho Nacional, tá? Então, inquérito civil, exclusividade do MP, cuidado com isso, porque, olha, você está fazendo concurso, assinale a alternativa correta... Aí você tá lá empolgado, fazendo concurso para promotor no Ministério Público do Mato Grosso do Sul. E aí vem aquela alternativa, né? O inquérito civil, ele é. Meu Deus, quase derrubei meu celular aqui. Eu fiz assim com o braço, puxei aqui o meu celular que está aqui com, com o cabo carregando. Né? Às vezes a tragédia ocorre aqui, você também não vê. Mas enfim, assinar a alternativa correta. O inquérito civil é de exclusividade do promotor de justiça, tá, tá, tá. Aí você assinala aquilo ali rindo e depois confere o gabarito chorando. Porque porque o um inquérito civil não é de exclusividade do promotor de justiça, é de exclusividade do ministério público, procurador do trabalho pode, promotor de justiça pode, o MPF pode, né? O procurador da república pode também. Cuidado com o jogo de palavras que a banca também gosta de te induzir em erro em muitas situações assim, tá? Então aqui no caso inquérito civil e aí o artigo 9º também ainda falando sobre inquérito civil e aqui que nós temos uma maior em é, relação com aquela Resolução 23 do Conselho Nacional do Ministério Público, esse artigo 9, a minha sugestão é que você dê uma olhada no artigo 10 da Resolução 23, que eu vou depois te pontuar aqui quais são as diferenças. Né? Ó, artigo ART 10 da Resolução 23 de 2007 do Conselho Nacional do MP. O que, que diz o artigo 9? Olha, por, que, que, ele, por, por que, que nós temos essas diferenças aqui? É que a lei da ação civil pública ela foi escrita em outro momento, em né? é, 1985, está certo que ela foi reformada e tal, mas ainda assim ela não acompanhava tanto a evolução constitucional do Ministério Público, principalmente a questão da independência funcional, principalmente a questão dos princípios institucionais da, do, do, do Ministério Público. Né? E aí, no caso, ela é um pouquinho mais, a lei da Sunsific é um pouquinho mais antiquada e a resolução 23 é um pouquinho mais moderna, prestigiando mais a formatação constitucional atual do Ministério Público. Então, nós temos essas diferenças aqui entre um e outro. Então Mas o, o, o fato é que a lei continua em vigor e isso continua caindo na prova, não obstante não seja tecnicamente o mais adequado. Né? Então, e eu, e depois eu vou explicar isso para vocês. É, se o órgão do Ministério Público, esgotadas as diligências, se convencer da inexistência de fundamento que para a propositura da ação civil, promoverá o arquivamento dos autos do inquérito civil ou peças informativas, fazendo fundamentadamente. Ok, sem problema nenhum. Os autos do inquérito civil ou das peças de informação arquivadas serão remetidos sob pena de incorrer em falta grave no prazo de três dias ao Conselho Superior do MP. Ok, também nenhum problema em relação a isso, no caso do MPF é as câmaras de coordenação e revisão. O parágrafo segundo, até que em sessão do Conselho Superior do Ministério Público seja homologada ou rejeitada a promoção de arquivamento, poderão as associações legitimadas, e aqui que vem um dos primeiros problemas, né, apresentar razões escritas ou documentos que serão juntados aos autos do inquérito ou anexados às peças de informação. Pelo texto da Resolução 23, não são apenas as associações legitimadas que podem fazer isso. Mas qualquer pessoa, qualquer outro colegitimado para o ajustamento da ação civil pública. Então, o texto da resolução 23 do Conselho Nacional do MP amplia o espectro da lei da ação civil pública. É um ponto de divergência que vale a pena você ficar ligado. Né? Olha só: a promoção de arquivamento será submetida a exame e de deliberação do Conselho Superior do MP conforme dispuser o regimento interno, ok? E deixando o Conselho Superior de homologar a promoção de arquivamento, designará desde logo outro órgão do MP para o ajustamento da ação. Isso aqui está em vigor, né? Só que isso aqui não bate muito com a independência funcional do artigo 127, parágrafo 1 Eu não tenho como obrigar um promotor de justiça é, a entrar com a ação. Ó, você vai entrar com essa ação. Eu não posso entrar com a ação que eu não concordo, né? Que eu não, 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 não creio na, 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 na procedência dela ou que, enfim, eu não, não, não concordo com a tese jurídica. Isso ofende, sim, a independência funcional, né? mas isso aqui está em vigor e cai na prova, tal qual está aqui, e também pode cair na prova as decorrências jurídicas né? dessa rejeição do arquivamento na resolução 23, que dá uma solução diferente dessa aqui. Né? Lá manda voltar para a diligência, o colega pode... É, recusar, aí vai ser designado outro para atuar e tal, respeitando mais a independência funcional, porque a resolução é mais moderna e a lei aqui é mais antiga, né? Ela não está não tão formatada aqui, tão conectada com a formatação institucional atual. Então, muito cuidado quando você for estudar esse tema, porque você pode ter alguma surpresa em relação a isso. Eu sempre digo o seguinte, ó, sugiro que você estude em inquérito civil, que você estude é, tempo de ajustamento de conduta, em momento separado da lei da ação civil pública, por conta dessas regulamentações administrativas que pode trazer alguma surpresa. Beleza? Artigo 10. Esse aqui faz tempo que não cai na prova, tá? Pode ser que venha. É o famoso, o conhecido crime do artigo 10. É a única previsão criminal na lei da ação civil pública. Pessoal, só registrando aqui, ó, para quem está me acompanhando né, aqui no chat, por favor, se tiver. Alguma dúvida em algum tema que quiser que eu volte, joga ali no chat. Eu vou ter o maior prazer, não quero in, in, interagir com vocês, não quero deixar ninguém com dúvida, tá? Então, eu tô aqui seguindo a, a sequência, né, para terminar a ação civil pública. Tô aqui seguindo a sequência, mas eu não quero deixar ninguém com dúvida. A gente já tá se encaminhando aí para uma hora de aula daqui a pouquinho, a aula já está terminando. Então, se você tiver alguma dúvida aí, por favor, joga no chat, tá? Vamos lá. Artigo 10 da Lei da Ação Civil Pública, é, faz tempo que não cai na prova. Eu vi cair umas duas vezes. Esse aqui: constitui crime punido com pena de reclusão, um a três anos, mais multa de 10 a mil obrigações reajustáveis do Tesouro Nacional, o RTN, a recusa, o retardamento ou a omissão de dados técnicos indispensáveis à propositura da ação civil. Quando requisitados pelo Ministério Público. Então, pessoal, requisitar é ordenar, é exigir na forma da lei. E essa aqui é uma previsão sancionatória, coercitiva, necessária, porque senão o poder de requisição ele é estéreo. O requisito, a pessoa descumpre e nada acontece. Então, é uma previsão criminal que traz uma sanção para quem descumpre uma ordem legal emanada por uma instituição estatal, né, uma instituição do Estado, que é o Ministério Público. Então, crime punido com reclusão de um a três anos, né? Quem omite, recusa ou retarda a omissão de dados técnicos indispensáveis. Como é que o STJ caracteriza esse artigo 10 aqui? Ó? Eu digo que é uma previsão criminal que o objetivo é dar força às requisições do Ministério Público. É um crime doloso. Não tem modalidade culposa. Deve haver prova inequívoca de que o destinatário ele recebeu a requisição, né? uh, E tem que ser a pessoa correta também recusar é negar, retardar é atrasar e omitir é não prestar os dados de forma intencional, né? proposital. A possibilidade ou de imputação de ato de improbidade administrativa por descumprimento de requisição do MP e esse esse fato aqui ficou um pouco mais restrito, principalmente com, o descumprimento, com, descumprimento, não, com a reforma da Lei 14.230. O STJ diz que é um crime formal. Então, assim, em relação àquela questão do descumprimento do ato do, da requisição se tratado de improbidade, adotem a interpretação mais restritiva, tá? Provavelmente vai ser de mais difícil configuração. É, essa, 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 essa inserção aí é em é, é, momento anterior da lei de improbidade. É, o STJ fala sobre o crime da lei, o crime do, do artigo 10 da lei da ação civil pública, é um crime formal. Basta que haja por parte do paciente a recusa, o retardamento ou omissão de dados técnicos indispensáveis à propositura da ação civil, quando requisitados pelo MP, sendo despiciendo o ajuizamento ou não de ação civil pública. Beleza? Vamos lá, vamos seguir mais um pouquinho aqui. Prestação da tutela jurisdicional, chegamos a uma hora de aula, passa rápido, né? Passa bem rapidinho. É, prestação da tutela jurisdicional, lembrar que o objeto da ação civil pública é a obrigação de fazer ou não fazer e condenação e dinheiro. Como é que o juiz vai fazer isso para você? Para você, no caso, o autor, né? Na forma do artigo 11 da Lei 7347-85. Então, na ação que tenha por objeto o cumprimento da obrigação de fazer ou não fazer, o juiz determinará o cumprimento da prestação da atividade de devida ou a cessação da atividade nociva, sob pena. De execução específica ou de combinação de multa diária, né? E essa multa tem a finalidade de exigir o cumprimento da obrigação principal e ela deve desestimular a prática do dano. Né? É... Multa diária, se esta for suficiente ou compatível com o requerimento do autor. Agora é o seguinte: esse artigo 11, prestação da tela judicial. Ele entra em conexão também com o artigo 84 do Código de Defesa do Consumidor e você sabe que o Código do Consumidor ele faz parte do microsistema processual coletivo. Então, o artigo 84 do Código de Defesa do Consumidor ele traz aqui alguns dispositivos mais interessantes né, sobre uh, a prestação da tela judicial. Ele na verdade reforça um pouquinho esse tema. Né, dizendo o seguinte: ó, na ação que tenha por objeto cumprir a obrigação de fazer ou não fazer, o juiz concederá a tutela específica, né, que é o que eu chamo de plano A, e da obrigação determinará providências que assegurem o um resultado prático equivalente ao do adimplemento, que é o plano B. A tutela específica é o plano A e o resultado prático, o resultado equivalente, é o plano B. O plano A é aquilo que eu obteria do judiciário como se eu não tivesse precisado do processo o retorno da situação o status quo anterior. E o plano B é o que não... Na hora que eu queria, mas é o que deu para conseguir. Vamos dizer assim, né? Então, o artigo 84 do Código de Defesa do Consumidor, ele é um pouquinho mais robusto que o artigo 11 e ele também se enquadra dentro do microsistema processual coletivo, tá? Lembrando que, neste caso, em relação à prestação da tela adicional e ao processo coletivo como um todo, é importante a gente dizer que é, o processo coletivo ele não constitui um ramo processual apartado, essas regras aqui que eu acabei de mencionar para vocês, tanto do artigo 11 da Lei da Ação Civil Pública quanto do artigo 84 do Código de Defesa do Consumidor, devem estar conectadas com o Código de Processo Civil, onde a doutrina majoritária fala que, o, no caso, não constitui o um ramo processual apartado, mas apenas tem algumas interpretações diferenciadas em razão do objeto dos objetos meta individuais que tutela, tá certo? Eu não gosto muito dessa tese. Eu me filio à tese minoritária, mas a minha tese minoritária. Então vocês vão pela majoritária que está no é, que, que é que está valendo, tá certo? Esquece que o Henrique está falando, vai naquilo que diz o Flávio Tatus, o Daniel Mourinho. Eu tenho fé que a minha tese que também tem outros doutrinadores ali que acompanham, né? Que ela vai vingar em breve. Eu acho que isso aqui já está, já já, já já pode subir esse degrau aqui. Mas a discussão doutrinária ela vai respeitosamente, muito argumentativa e tal. Mas a coisa vai evoluindo. Mas por enquanto vocês vão pela tese majoritária. Tranquilo. A Cristiane, ó, tem que tirar o óculos para ler. É, o senhor citou que o PROCON já foi admitido como legitimado, mas prevalece a atividade que o rol de legitimados é exaustivo na CP. Sim, Cristiane, é isso, mas o detalhe é que é o seguinte, no caso do, no caso do, do PROCON, tá, ele entra nos incisos 2, 3 e 4, se não me engano, ali do... Do Código de Defesa do Consumidor, ele entra por enquadramento naquele conceito. Não está escrito PROCON lá, tá? Mas o PROCON ele se enquadra naquelas entidades que têm por fim específico a defesa do consumidor e, portanto, legitimados. Tá? Então, assim, o ROL ele continua sendo esse. Mas o PROCON ele se enquadra nos requisitos pedidos pela lei, por isso ele foi admitido como legitimado. Só não confunde uma coisa com outra, tá? para não. Até porque o ROL do Código de Defesa do Consumidor e o ROL da. E o rol da, da lei da ação civil pública são diferentes. Por exemplo, na, no artigo 5o da Lei da Ação Civil Pública, a gente tem no inciso 2 a defensoria, no artigo 82 do Código de Defesa do Consumidor, a Defensoria não está lá, mas não está lá, mas ela defende o consumidor coletivamente, né, por outros dispositivos legais. Então só não confunde uma coisa com a outra. Tá? Mas o PROCON, eu achei dois precedentes do STJ nesse sentido. Beleza? E caiu também uma prova de defensoria pública. Falaram, ah, caiu uma prova de defensoria pública, não não vou nem falar para prova do MP e tal, mas não por desencargo de consciência. Vai que, né? Assim como, acabei de lembrar Cristiane e demais demais colegas aí que uma outra jurisprudência da STJ que caiu uma prova de concurso, muito interessante sabe o HC, o habeas corpus? Aquele do Código de Processo Penal? Então, é, teoricamente ele só existe na modalidade individual, mas você sabe que recentemente o Supremo Tribunal Federal admitiu uma modalidade coletiva, né? Sabe qual é o fundamento para a modalidade coletiva da habeas Corpus, o HC? É isso aí. É o Microsistema Processual Coletivo, né? Também fazendo das suas ali no âmbito do processo penal, tá? É o HC coletivo, é isso aí mesmo. Vamos lá. Uh, dentro da prestação da tutela jurisdicional... Eu defendo e também, né, Alguns doutrinadores defendem que o, os princípios da correlação ou congruência eles continuam fazendo parte do processo coletivo. Tem gente que entende que não, mas isso é uma grande confusão porque não é porque o juiz ele tem poderes ampliados, tá? No processo coletivo que esses poderes ampliados lhe dão. A prerrogativa de decidir fora daquilo que as partes pedem. Não, o juiz ele continua amarrado a decidir de acordo com o que as partes pedem. O que ele tem sim é maiores possibilidades de fazer cumprir as suas decisões, mas não de exceder ou abusar né, no objeto da decisão. Então, o princípio da correlação-congruência ele é sim aplicável ao processo coletivo, segundo entendem aqui, ó, Ricardo Basso Leonel, Hugo Nigro Masile e este que vos fala. Quem sabe um dia eu chegue lá, né? Mas, enfim, só para a gente pontuar, o princípio da correlação congruência é aquele que estipula a relação entre o que é pedido e o que é decidido. Ele está previsto nos artigos 141 e 492 do nosso Código de Processo Civil. Estamos chegando no finalzinho, pessoal. Chegando no finalzinho, vamos lá para o artigo 16 da Lei da Ação Civil Pública. Maxon, tá aí, meu querido? Tás aí? Se tu estás aí, já digita lá no chat. O que, que eu vou falar agora no artigo 16 da Lei da Ação Civil Pública. Eu tenho certeza que tu sabes, né? Então, é, esse artigo 16 da Lei da Ação Civil Pública, até para a gente ir finalizando aqui o nosso bate-papo de hoje, e amanhã tem mais, tá? Ele cuida de um tema que é muito importante e muito caro para a nossa instituição do MP. É, quando saiu, o, vou colocar aqui na tela, vou colocar aqui na tela cheia para você anotar aí, e depois olhar essas teses, ó, o RE. 110 19 37. Muito, muito, muito importante esse RE trinta porque ele fixa teses com repercussão geral do Supremo Tribunal Federal. E quando saiu a decisão do Supremo, eu comecei a bater muito em cima desse ponto. E na véspera do concurso do, do, do Cristiane HC Coletivo admitido em razão dos presos que questão do Covid, né? Exatamente, é isso aí mesmo. Se eu não me engano, a resolução 62 do CNJ, tá? Uh, o Supremo Tribunal Federal, aqui nesse RE 110 fixou três teses com repercussão geral: uma sobre o artigo 16 da Lei da Ação Civil Pública e as outras duas sobre é, conexão entre ações coletivas, né? Então, no caso desse RE, na véspera, na revisão de véspera do concurso do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, aqui no Estratégia, aqui na Coruja, eu bati muito nisso. Vai cair, vai cair, vai cair. E caiu no dia seguinte na questão número 67, assertiva 3. O que, que diz esse recurso extraordinário, 110, 1937, que eu considero muito importante? O artigo 16 da Lei da Ação Civil Pública teve sua redação original alterada pela Lei 949497 para incluir isso aqui, ó. Limite da competência territorial do órgão prolator. Então, qual a alteração legislativa? O artigo 16 diz que a sentença civil fará coisa julgada erga omnes, nos limites da competência territorial do órgão prolator, exceto se o pedido for julgado improcedente por insuficiência de provas, hipótese em que qualquer legitimado poderá intentar outra ação com o idêntico fundamento, valendo-se de nova prova. É isso aí, ó. sabia que o Maxson vinha com essa? Sabia, cara, sabia. Mas o Maxson, não posso deixar de falar, né? Eu tenho, eu tenho que vender meu peixe também, né, cara? Eu não posso deixar de falar, até porque é verdade e até porque foi exatamente isso que aconteceu, <laughs> Ai, bicho. Eu gosto muito de te ver aqui, cara. É, olha só, esse artigo então ele teve a redação alterada por essa lei aqui. Colocou uma limitação territorial em algo que tem efeito erga omnes o que não tem sentido nenhum, pessoal, não tem sentido nenhum. Se algo erga omnes, como, por exemplo, a máxima eficiência na defesa dos direitos difusos de e de coletivos, não tem como ser limitado a competência territorial do órgão prolator, não tem. Porque senão isso castra o efeito ergonômico. Você imagina, por exemplo, uma publicidade abusiva. Como é que ela vai ser abusiva em Florianópolis não vai ser abusiva em Curitiba? Ou em São Paulo? Ou né, em Cuiabá, o Campo Grande? Como é que, como é, que como é que isso acontece, né? Ou erga omnes ou não erga omnes, né? O que, que o legislador fez aqui? Ele, diante do alcance né, da da lei da ação civil pública, para atender a interesses digitalmente fazendários, essa lei foi alterada para limitar a competência do, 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 do da ação civil pública da coisa julgada. E aí, sabendo desse problema, isso trazia problema, né, Para a defesa dos interesses meta individuais o Superior Tribunal de Justiça já vinha decidindo há muito tempo, muito tempo digo para lá de década já, né, que essa limitação territorial ela era uma limitação indevida, né? Então o STJ está dizendo, olha, essa limitação do artigo 16 não se aplica, né, às ações civis públicas, etc e tal. Até que, como disse o Maxson aqui, no dia 7 de abril de 2021 às 23 horas e 59 minutos, né? É, o Supremo Tribunal Federal fechou o plenário virtual e julgou esse RE 1101937, fixando a tese de que, olha, é recurso extraordinário, tá? não é ADI, de que o artigo 16 da Lei da Ação Civil Pública, com a redação dada pela Lei 949497, é inconstitucional, repristinando a redação anterior da Lei. Né, do, da, do artigo 16 da lei 7347 de 85. E essa redação anterior, ela não possui esta restrição territorial, ok? Então, muito cuidado né, nesse sentido muito cuidado nesse sentido é, porque nós temos aqui uma tese com repercussão geral do Supremo Tribunal Federal dizendo que esse artigo ele é inconstitucional. Né, com aquela alteração legislativa, e repristina a redação anterior. A Cristiane está dizendo, havia uma ADI também, né? mas decidiu em sede de recurso extraordinário pela inconstitucionalidade. Eu me confundi em uma prova pelo instrumento em que se deu a declaração de inconstitucionalidade. É, justamente eu estou falando isso para não se confundir, tá? mas foi bem lembrado, ó, eu sou objeto de, de predileção do examinador. O Vanil está perguntando, começou às 19 h Não, meu querido, começou às 20h30, né? E a gente está terminando daqui a pouquinho já, estamos encerrando aqui a ação civil pública. Começou aí às 20h30. Tá? É, já passamos aí de uma, de uma hora e pouco de, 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 de aula. É, então, aqui no caso, esse artigo 16, ele tem um tema bem importante para o Ministério Público, para as instituições que trabalham em direitos difusos coletivos em geral. Tá? E aí, no caso, ele foi objeto de cobrança já em várias provas. Defensoria, MP e tal... Então, muito cuidado. RE 110.1937. Vai lá, dá uma olhada na tese ali do artigo 16 e nas outras teses de conexão também, né? Uh, de, de conexão de, de ações coletivas. O é, que, que nós temos mais aqui? Artigo 18, importante. Esse artigo 18 é, é o MPMG também, também. Isso eu me lembro também, mais um que caiu. Né? O artigo 18 da Lei da Ação Civil Pública: nas ações que trata essa lei, não haverá adiantamento de custas, emolumentos, honorários periciais e quaisquer outras despesas, nem condenação da associação autora, salvo comprovada má fé e honorários de advogado, custas e despesas processuais. E nós temos aqui a tese número 6. Do Superior Tribunal de Justiça, dizendo que não é possível exigir do MP o adiantamento de honorários periciais em ações civis públicas, ficando em cargo para a Fazenda Pública, qual se acha vinculado o parquê. Não obstante, o artigo 18 e a tese número 6, o ministro Ricardo Lewandowski ele entende de forma diversa e responsabiliza o MP pelo pagamento de honorários. Só que essa interpretação aqui ela é apenas do ministro, não encontra coro na Corte Suprema. E aí, no caso, prevalece né, a tese do STJ e o artigo 18. E também essa é a tese mais favorável, claro, ao Ministério Público. E para finalizar o nosso bate-papo de hoje, a nossa noite de hoje, né, e deixá-los dormir, o artigo 19 e 21 da Lei da Ação Civil Pública. E como eu disse, amanhã eu vou passar aqui algumas dicas gerais aqui também sobre a ação civil pública na nossa revisão de véspera e vou focar em dois instrumentos interessantes aqui para a gente trabalhar. Como por exemplo a ação popular, vamos falar um pouquinho depois da de atuação extrajudicial, tá? Mas para finalizar aqui, a, finalizar aqui a, a lei da ação civil pública, os artigos 19 e 21 tratam do princípio da integração ou integratividade, que é aquele princípio que dá vida ao micro-sistema processual coletivo, que integra, que é, relaciona, que conecta as leis. né? Então os artigos 19 e 21 mandam aplicar. É, o Código de Processo Civil e o título 3 da lei que instituiu o Código de Defesa do Consumidor, que é a defesa do consumidor em juízo. Tá? O princípio da integração ou da integratividade é um dos princípios mais importantes em sede de ação de ação civil pública, não, em sede de microsistema processual coletivo. Isso, inclusive, também, essa parte teórica, introdutória, principiológica, está sendo cobrada aí nas provas caiu bastante no concurso do MP de Santa Catarina né? e vários concursos aí gostam também dessa pegada mais doutrinária beleza então eu finalizo aqui pessoal a nossa noite de hoje tá É nossa hora da verdade fazendo meu jabá aqui de novo ó, prof henrique da meu Instagram quem tiver interesse em direito difuso e coletivos por favor me segue lá interage comigo me manda dúvida eu respondo todo mundo instintamente tá é, nós temos aí mais um encontro amanhã, tá? Nós temos. Foi Minas, é né, Marcos? Foi isso aí, Minas caiu também. Ah, aquele tema que a gente estava vendo né, do, do artigo 16. O, nós temos outro encontro amanhã também para falar sobre a nossa revisão de véspera, que eu vou abordar alguns pontos diferentes, né, outros temas diferentes desses que estão aqui hoje, né, até para te já convidando para a nossa revisão de véspera, eu e toda a turma da coruja aqui, toda a turma do, do Estratégia. Uh, hoje foi só um apanhadão geral assim sobre a ação civil pública, que como eu disse é um tema batido e tal, mas que sempre cai nas provas de concurso e cai mesmo, tá? até o vídeo que o Estratégia editou de mim nesse sentido. É... Não, já, já te respondo, o, o, o Cristiane. É... E aí, no caso, amanhã a gente vai terminar esse, é, essa parte difusa aqui, falando desses outros temas. Né? Então deixo aqui meu Instagram para quem tiver interesse nesse sentido. Respondendo aqui a pergunta da Cristiane, se houver previsão orçamentária, o MP pode ser responsável pelo pagamento dos honorários? Não, não pode. Tá? O MP não tem personalidade jurídica, defende a sociedade. Ah, então, foi um entendimento isolado do ministro lá nesse sentido, e, além do que, isso desprestigia a atuação da instituição. Não é isso que a instituição quer ouvir dos seus candidatos no concurso de ingresso. tá? Vai pela outra tese do artigo 18, da tese número 6 do STJ que não tem erro, tá? Que é mais fácil, é mais tranquilo aí para você acertar a questão. O entendimento do ministro Ricardo Lewandowski é isolado na corte. Beleza? Pessoal, aquele abraço então, tá? Muito obrigado aí pela audiência, muito obrigado pela paciência, né, na noite hoje de sexta-feira ao vivo e a cores. É, aqui do Estratégia eu me despeço então e até amanhã na nossa revisão de véspera. Tá certo? Aquele abraço aí, fiquem com Deus.